O que realmente muda a nossa vida são as escolhas que fazemos todos os dias. E o sucesso é daqueles que escolheram batalhar, daqueles que escolheram ir até o fim, sem olhar para trás. Mas tenha calma, tudo que é seu vai chegar no tempo certo. Saiba que o que você alcançou hoje é apenas uma pequena parte do que você ainda pode conquistar e que tudo está em suas mãos. Só depende de você, da sua vontade, da sua determinação. Afinal de contas, o sucesso é a soma de pequenos esforços repetidos dia após dia. Então siga em frente, sonhe alto, pense positivo, seja otimista e viva intensamente. A caminhada pode ser dura, mas não tenha medo de cair. Se isso acontecer, levante e siga em frente. Quando olhar para trás, vai ver que tudo, cada segundo, valeu a pena. Till it broke up when it rained down like